Alavancagem de fundos financeiros é o mecanismo que melhor se ajusta à necessidade atual de financiamento em Cabo Verde. A afirmação é do presidente da Bolsa de Valores, que sugere juntar os fundos do turismo, ambiente e rodoviário para financiar projetos de longo prazo. A proposta foi objeto de discussão esta tarde, numa mesa redonda presidida pelo chefe do governo. Os fundos do turismo, rodoviário e ambiente podem ser a solução para grandes investimentos em Cabo Verde. O presidente da Bolsa de Valores explica que a alavancagem ou titularização de crédito responde aos desafios do governo de aceleração da dinâmica do crescimento. A ideia não é ir buscar, alavancar a totalidade desses fundos, mas sim só uma parte, porque pode haver aumento da procura, redução da procura, esse risco fica mitigado. No segundo aspecto, o que se pretende também é, numa perspectiva semestral, ir pagando capital juros, não deixar todo o montante para o fim. No terceiro aspecto, o risco político, no fundo. A legislação continha alguns constrangimentos que não permitiria, digamos assim, que o fundo seja dado como garantia. Portanto, os constrangimentos foram removidos no sentido de permitir que quem compra, digamos assim, sabe que em função das receitas futuras serão canalizados para pagamento do cupão e juros. Esta solução de financiamento é muito utilizada a nível da União Europeia e de outros países. Manuel Lima explica que os riscos deste modelo de financiamento foram ultrapassados e que as vantagens da utilização de parte destes três fundos vão motivar grandes investimentos no país. Para nessa solução, a ideia é ajustar a solução um mecanismo de marketing maker, no fundo, tu podes comprar hoje e vender amanhã. Portanto, no sentido de que tenhamos mais pessoas interessadas em querer beneficiar com isso. Acima de tudo, fazer com que todos beneficiem também com o turismo. Se por um lado temos o receio de turismo, quem investe também vai receber as receitas também do turismo. Portanto, o exercício inicial foi feito com fundo de turismo, mas no fundo o que se percebeu é de que há mais interessados, há menos risco se juntar os três fundos em vez de ficar só o fundo de turismo. 18 milhões de contos é o valor máximo de financiamento. O presidente da Bolsa de Valores de Cabo Verde explica o conceito da alavancagem. A alavancagem é um instrumento financeiro, né, em que o nome financeiro é titularização de crédito, né, em que mais não é do que um instrumento financeiro que permite que eu vá ao mercado buscar o valor e as receitas futuras servirão para pagar os juros e o cupão desse financiamento. A proposta foi socializada esta tarde com altos quadros do setor financeiro e com o Primeiro-Ministro.